It's so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God. Segunda pessoa a ver a Saveiro. Bom dia. Nada mais nada menos que ele, né, mano? Você é louco, o cara, mano. Não, pera aí, que um dos caras que mais me ajudou, mano. Você tá ligado, né, tio? O Modena foi um dos caras que mais me ajudou nisso. Ele, o Rafa, os moleques sem palavra, tio. Joãozinho também, Joãozinho Mil Grau. Eu tô aqui ainda, não tô aí, escutando o que você tá falando hoje, porque o bagulho tá... E aí, vamos lá ver? O que você achou? Você viu, mano? Falta o Modena, hein, rapaziada? O que vocês acham? Tá o meu também? Nossa senhora, vai ficar estouro, hein? Quantos inscritos você tá? 110. 110? 110. Com 150 dá pra pintar, hein? Dá pra pintar. Ixi, aí, rapaziada, o desafio tá feito, ó. O canal do Modena vai estar na descrição. Vocês brincam lá, aí vai com vocês, demorou? Mas tá aí, ó, tio. O que você achou? Mano. Demorou, tá sem lavar, mano. Mas não, esse tempo aí tá foda, tá ligado? Mas, né? Que azul, hein? Ficou da hora, né, tio? O Modena foi outro cara que falou, mano, azul desde o começo. Confiou na cor. Não, tá agora aí. sem igual, só o problema só era o trampo, né? Demorado, sim. Mas é isso aí mesmo, tio. Vocês sabem, mas o Modena sabe mais do que qualquer um como não que é um carro normal, tio, é uma Saveiro, que a gente dá tudo os apliques, é uma função. Você viu, Meu né? Deus Pra do montar céu. isso aí, né? Moço do céu, eu nunca mais mexo em desmontar carro. Nunca mais. Nossa Nunca mais. senhora. Mas, tio, Agora é colocar as bichonas. colocar o quê? Colocar as bichonas lado a lado, fi. A sua, a minha. Eu achei que você ia colocar uma alguma coisa. As três, fi. Ó, do Rafa. Ah, ainda vai colocar mais coisa aí. Vai. Falta aqui atrás, Ixi. falta lá dentro. Ah, verdade. Tem uma peça essencial com você. O quê? Que vai aqui atrás. Bateria. É. Bateria. O Modena fez um bom proveito dela. Nossa, usei, hein? Usou? Carregando até Então hoje. tá no meu ótimo, carro. filho. Já fico Esse com que pau importa. já. Mas já tá com outra, eu tenho? Você tá sem? Eu tenho outra, eu tenho. Ah, então tá tranquilo. Senão nós já ia falar agora, Não, pessoal. na verdade nós só colocou a outra pra não ficar parada, né? Não, sim. Não, mano, mas tá aí, tio. Velho, tô feliz, mano. É bem bisca, né, a cor, né? É, bem. Nossa, É bem minha cara mesmo. Bem biscatona mesmo. biscatão, velho. Bem minha cara mesmo. Rapaziada, chegamos em casa. E aqui tem espaço, hein, moço? Tem. Você fica só os kits novos aí. Não mostrei pra vocês, mas a gente comprou aqui também. Como que chama esse negócio? O quê? Serafim, Corfim, sei lá. Corvin. Corvim. Por causa Pra envelopar essa merda que fizeram, né? do Dr. Chimba e Sr. Rafael. Olha só, mano, como que ficou. Meu som tá aí, rapaziada. Tava guardado, bem empoeirado, por sinal. Os alto-falantes tá 000. Nem toquei um mês com eles, mano. E é isso, mano. Rafa já começou, ó. Fomos buscar lá a bateria que tava lá no Modena. Rafa já começou a puxar a fiação. O bagulho tá louco. Tem um vazamento aí dentro, né? Tem. O bagulho tá foda, rapaziada. Tem um negócio ali dentro, mas nós vai já arrumar isso daí. Ó. Já vai deixar no jeito. E seguinte, mano, a partir de agora vocês vão ver a montagem do som somente no canal do Rafa. Que pena, hein? Agora vocês vão ver o negócio só montado. Daqui a pouco a gente vai aparecer montado, ó. Mas não, velho, vai dar mó trampo, Rafa, porque eu não entendo nada. Eu vou ficar só atrapalhando aqui, que eu falo pra você, eu não entendo nada. Mas enfim, se você quer ver a montagem passo a passo lá do som da Saveiro, vai no canal do Rafa aí, ó, primeiro link da descrição, cola lá, demorou? E mano, aparece lá e comenta Vim pelo Quasne pra você acompanhar a montagem do som. Isso aí, rapaziada, vai todo mundo em peso lá. Vai lá, mano, porque é da hora, querendo ou não, tipo, eu mesmo não sei como que monta o som passo a passo, tá ligado? Então, o Rafa vai estar mostrando pra vocês lá, demorou, eu sei que muita gente tem curiosidade. Cola em peso lá e é nóis. Então, mano, daqui a pouco a gente volta com o som quase finalizado, demorou? 1, 2, 3, ou não, né, não sei. Anoiteceu aí, como eu falei, mano, o bagulho tá de noite, filho. Olha quem chegou aqui. Faz Ele hora, mesmo, né? ele mesmo, faz tempo. Já chegou com fome ainda. Pedindo comida É, tem que ir lá buscar pão com mortadela lá pra ver. E coca ainda, tá? Nem relógio não vai ajudar? E ele falou que ia ficar meia hora só. Vou ter que buscar mais. E olha lá. Vai sim, não vai ver testar não. Acabou de comer, o pai tá lá. Também por causa da comida, filha da mãe. Louco, ó o trampo aqui, pai. Rapaziada,
Vamos lá, mano. O Rafa tá passando corvinha aí, ó, no corneteiro. Famoso palco, né? Tá aí, ó. Mano, a gente escolheu isso aqui, velho. Não sei se vai dar pra ver a textura, mas é o tal do Honda lá. Igual o banco da Honda. Pé de galinha que fala. Não, pé de galinha é outro. Pé de galinha é o top. Pé de galinha é o top. Esse daqui é o couro do Honda. É. Mas enfim, rapaziada. Os SDS tá aí, ó. Os bichão, saudade deles, hein, mano. Nem toquei direito com eles, mano. Ó, o bagulho na cola tá... Usei um mês. Mas tá bom, vamos voltar pra derreter agora. Aí as bravas tá aí já. Aquele jeitão, imagina aquele talento. Tá ligado, né? Interna já tá finalizada. Daquele jeitão, só falta terminar de montar aqui. Mas já as triaxial já tá montada. Os duas iam ficar pra outra hora. Vamos deixar eles por enquanto, dá pra usar os originais, depois a gente troca. E mano, Olha pra que lado que vai sair o falante aí. hã? Olha pra que lado que vai. Pode? Pode. Vai. Pra frente. Não, pode bater, bate. Pra dentro. Puxa. Show? Eu vou falar pra você, velho. Show. Você é mancada, eu sou fã desses caras aqui. Ó, o bagulho tomando forma. Vamos soldar aqui. Você tá doido, filho. Quê? Enfim, vamos mais, voltamos, caros amigos da rede. Quase. Chegou reforço, rapaziada. O Chimba vai ajudar nós a regular o som. E fi, tem um probleminha. Não tá ligando as cornetas. Não tá sendo voz. Por isso que acionamos a sua presença. Aí, ó, não, aí é o Rafa. Mas, mano, Rafa, velho, trampou, hein, mano. Desde as 3, tio. Verdade. Ó, tudo aí que, mano, eu só ajudei um pouca coisa. Tirou até meu negocinho bonito. Ah, bonitinho? Pelo amor de Deus, moço. Um negócio feio. Monstro. Você tá doido, monstro mesmo. Um negócio feio da bexiga. E aí? Bora, senão vai ficar tarde. Já tá tarde, né? É, na verdade já. É, tá tarde. Nossa, onde nós vamos aí? Estamos em algum lugar, né? Parte aí. Vamos caçar em algum lugar. Bom, rapaziada, colamos no meio do nada pra poder gravar esse vídeo, pra poder regular o som, que o time que vai regular pra gente. PX1 Connect salva, né? Salva mesmo. Processador brabo. E rapaziada, esqueci do mínimo detalhe, que com som pesa bem mais a carroceria. Eu esqueci disso. Isso Não, fica a só. hora que nós estiver voltando, eu vou gravar o sino pra você ver o jeito. Mano, tá pegando demais. Ainda 3 no louco. carro. Mano, tá pegando Você é demais. muito louco. Demais mesmo, velho. Agora eu olhando aqui, eu tô com dó. Não, você é muito Olha louco, isso aqui, Matheus. Ô, é que vocês não viram esse cara andando. Ele não tem dó. Mas não é que não tá pegando assim. Rapaz do céu. Agora o bichinho tá pegando, viu? Meu Deus do céu, tá muito baixo, moço. Tá dando pra ver nada, né, rapaziada? Eu sei, mas registrar aí, mano, que tá até agora aí, ó. Começamos, era 8 horas da manhã, estamos até agora. Aquele jeitão, aquele pique, sem dormir. E é isso, tio. Nossa, tô seco. Ó, começou a bruxaria. Vixi. Vixi. Cê é louco. Tá muito assombrado aqui, velho. Você tá doido. Você tá doido, Londrinana aí, ó. Voltei, rapaziada. Como vocês podem ver aí, mano, eu parei o vídeo na parte da regulagem porque, mano, agora é o vídeo do som pronto. A gente testando o som. Mas enfim, mano, eu não vou dar muito spoiler, tá ligado? O som ficou pancada demais, tá ligado? Eu queria agradecer demais o Rafa, mano, sem palavra. Todo mundo que quiser, mano, saber como foi a instalação completa, vou deixar o link do vídeo do Rafa, né? O melhor, do canal do Rafa na descrição lá. Corre lá, demorou, mano? Vamos fortalecer o lá Modena também, mano, pra ele pintar o cabelinho de azul, se vocês querem ver lá. Então cola geral lá no canal do Modena, já se inscreve, fechou? Bom, queria agradecer também, mano, ao Chimba. Chimba, sem palavra, tamo juntão. Chegou pra resgatar a gente, dar os últimos ajustes ali no som, mano. E lembrando, mano, é o meu som. Lembrando, parte de fiação, o Rafa puxou tudo zero. Então, mano, a fiação tá zero, tá pelo, tá ligado? O som que eu tava ali, mano, é tudo novo praticamente, tá ligado? Somente a caixaria que é usada. Os alto-falantes, o reparo foram trocados.
As duas cornetas 360 Pro são novas, eu usei pouco tempo. E também os tweeters DS405. Mano, não sei qual que é exato, agora fugiu da cabeça. Mas também são novos, mano. Eu usei pouquíssimo tempo. O HD3000, que é o módulo, né, mano, Taramps, novo também, semi-novo. Comprei o DS800 e também o PX1, que salva vidas, mano. Eu recomendo demais o PX1, que é top. Todos o equipamento que eu uso no som eu recomendo, mano. São todos de extrema qualidade, eu gosto demais. Mano, deu tudo certo, né, mano? Aconteceu alguns imprevistos na parte da caixaria do corneteiro, né, do palco, do som, onde vai as cornetas ali e tudo mais. Que foi onde aconteceu o acidente, ali na parte da esquerda, mano. Que na hora que vai colocar a lona não dá pra puxar certinho. Mas a gente vai tomar conta disso, vou ter que levar lá no pezão um ajustezinho, tem que fazer uns negocinhos na parte elétrica da Saveiro, já aproveito e faço esses detalhes. Mas enfim, mano, de resto o som ficou top. Vou gravar pra vocês mostrando tudo certinho, se vocês quiserem. Deixa muitos comentários aqui, deixa bastante like nesse vídeo, pra mim poder trazer um vídeo testando o som, tá ligado? Então, mano, se vocês deixarem bastante like aí, a gente faz isso ainda essa semana. Então, mano, deixa bastante like aí. Bom, lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreve. Não esqueça de apertar o sininho, que é muito importante, porque assim você vai receber notificações todos os dias de vídeo novos. Demorou? Lembrando também, se você não me segue no Instagram, segue lá, rapaziada, que lá direto posto foto com a Saveiro, posto vídeo. E, mano, e tamo juntão que eu respondo, eu falo todo mundo lá no Instagram. Então, mano, me segue lá. E é nóis. Falou, rapaziada. Valeu, forte abraço e fui. Figured that was it.